Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Bolinho forma 32 por 21 para 30 fatias, recheio de coco com negresco, quininho com morango, né, mãe? Uhum. Bem bonito, bem recheado. Essa forminha eu não gosto muito dela, só que eu não achei a outra. Eu achei muito, essa bem muito, né, muito grande, exagerada. É muito alta aqui assim, ó. Não gosto. Mas, quando não tinha outra... Já confeitar é ruim, né? É. Vou usar aqui o bico M. E o bico foi a 67. Aqui eu usei a mesma quantidade do bolo 24 para 30 fatias, viu? Que foi... Vou lembrar. 450 gramas de leite condensado, 350 gramas de leite, 2 colheres de farinha de trigo, 1 de margarina e 3 de leite em pó, não foi, mãe? Uhum. Leite em pó, 3. Aqui, como eu não coloquei o leite, ó, ele ficou mais fino, né? É, e corta também, porque é ameixa, né? Não foi assim o chantilly? Ah, tá. Quando eu coloquei o leite, ficou bem mais fino. Uhum. Bati mais do que eu deveria. É, foi no recheio. Eu coloquei leite, coco e ameixa, não, negresco. Ah, negresco? Morango e negresco. Esqueci que eu não tinha leite e bati um pouquinho mais. Ficou lisinho, sabe? Mas ficou firme, não queria ficar assim, não, tá ficando outro, lisinho. Uhum. Mais molinho, mas tá bom. Tá vendo? Quando ele não bate, ele bate um pouquinho mais, ele demora de esticar, né? Esticar, né? É, põe de condensado, não? Não, que não vai estar na mão, que vai. Pra ficar muito grosso, né? Pra esticar aqui, pra ficar muito grosso. Tá muito grosso mesmo. Eu vou baixar um pouquinho aqui mais, ó. Entendeu? É. Pode baixar, tá muito grosso, muito alto. Porque esse arroz de confeitar é... Hã? A forma alta, esse arroz de confeitar é... Não, porque eu sei no bico, então é... Ah, tá. Ah, é. Sei no bico. Não faz normal. Tá. Ele vai ser branco e rosa com, e as folhas verdes. Aqui, eu não vou pôr o topo, porque o topo é a foto da cliente, pessoal. Então... É, mas eu não gosto de pôr assim foto de cliente no. Só se for aquele que eu sei que meio que não tem problema, eu até posso, sabe? Só que. Eu não gosto de postar assim não, foto de cliente. Fiz todos os bolos hoje, tudo direitinho. Esse aqui já errei o ponto antes. Tá vendo porque eu coloco leite mesmo? Com leite tava normal, viu? É. Só que eu não usei o leite nesse aqui. Acabou o leite, foi? É. Acabou não ficando igual estava o outro chantilly, mas tá bom. Tem trabalho assim mesmo. E teve que comprar o leite, né? Hã? Falei, mandar a mãe comprar. É, achei que ele, né? Ficou a casa, foi uma água. Uhum. Só acertar aqui assim, viu? Que vacilo, hein? Põe um pouquinho. Mas falou, vamos ver. Hã? Falei, bota ela aí aqui, se eu te li, ó. Foi. Mas foi, pega ela pra comprar, como foi? Não, não sei, não. Aqui vai dar certo. Aí bota aí aqui também, viu? Tá. Põe, ó, pega aquele bufado, né? Ali. Pega. Aí embaixo, ó. Daí. Tem água, olha lá. Na vazia. Como é que vai até a bola, as bordas? Quando eu comecei nas bolas, eu fazia bolo assim, retangular, brincando, amor. Uhum. Aí eu achei que eu perdi o jeito. Uhum. Hoje demora mais fazer, demora mais do que antes. Antes fazia rapidão, bolo assim. É mesmo, rapidinho. É. Perdi mais um jeito, mais bolo redondo. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Aqui foi baixo, viu mesmo? Aqui. Uhum. Ficou um pouquinho baixo da pontinha aqui assim. Eu vou só aumentar um pouquinho aqui assim. Eu quero aumentar essa rosinha, viu? Por favor. Que briga! Eu queria passar uma. Hã? Passar uma na escopinha primeiro, vou pra ele passar isso aqui. O que é? Deixa eu ver aqui. Vou só bater um água só pra ver. Tá, viu? Porque tá perdendo ponto.
É bom que eu sei que tem que ser com o meu leite mesmo. Fenomenal, não é? Não. O quê? Lei. Ah, tá folhezinho, viu? Também. Porque é a folhezinha com água pra mim. Liso, liso, liso. Bom pro fio, né? Porque não cai nem. É. Se você tem papel com arroz? De arroz? Não. Ah, tá. Não, paninho. Cadê esse pato dele? Qual? Pega aqui a pequenininha, pessoal, viu? Isso aqui na mão que é corante, viu? Preta, azul, né? É. Pronto, aí. Agora o bico M. Cadê o bico M? Tá aqui. Vou pegar o maior porque... Cadê a minha? Ela tá aqui. Tá aqui. Aqui, ó. O M, viu? Vai ser só aqui assim, na beiradinha. Põe bem juntinho no bolo pra não ter risco de cair, né, mãe? De é. Colocar longe e... Uhum. Descer. Aqui, pessoal, aqui é um bico, né, que tem chantilly, né? Pessoal, ela tem muito, porque ela mandou esse modelo aqui, então é um modelo que leva bastante chantilly, então não tem como é colocar pouquinho. Aí não tem não. Sai do bico já. É. Girl, let's live. Tá bom, imagina, normal. Tá. Tá mesmo. Tá. Quer falar, vou comprar uma merda também, deixar isso tudo. Uhum. Mais tarde no mercado. É. Vai que falta uma manhã aí, domingo. Vou ver aqui se tá pegando, tá não. Tem que ser assim, ó. Esse gasta mais do que o outro, viu? Pela viu? Gasta muito mais do que o normal, viu? Então, acho que é por causa do bico. É. O bico, o tamanho do bolo também, gasta muito mais do que o redondo. Eu quero ter um pão duro em mim. Pão duro por aí. Se quiser precisar de um aqui. Isso é muito ruim de passar na coxinha. Cadê os outros? Não sei. Tá lá fora? Vou pegar lá. Vou ver. Agora a gente passa aqui o rosa, viu? Deixa eu ver primeiro se eu tirar aqui sim. Primeiro. Só que o excesso. Isso aqui dá mais de 30 fatias, pessoal, viu? Faz 30 porque a forminha certa que eu tinha lá não achei não, então... Isso é mais. Será que desligou? Acho que não. Não? Peraí, você parou aí, ela tá continuando. Você aqui? Hã? Não, só pausa aqui, a pessoa já volta, viu? Levanta, leva de novo.
Voltando aqui, pessoal. Triângulo aqui é cliente. Agora fez o rosa, viu? Rosa clarinho. Pergunta pelo menos. Ah. Vou entregar o bolo aqui rapidinho e voltei. Prontinho, rola o café já. Mas dá um clique, porque tá vendendo muito bem. Ele ficou bem firme, uhum. Aí gastou demais. Uma caixinha aqui, pra gastar menos. É. Mas já foi, né? Uhum. Esse bolinho de maçã? Não. Ah, tá. Tá quanto baixo, mano? Ah. Aqui, vamos lá. Ó. Bico M, viu? O M. Pô, sim, pra adiantar mais, viu? Pra não demorar muito. Deixa eu só. De quê? Um pouquinho. Toca na outra. Uhum. Tem aquela na outra. Problema. Só pra deixar o espaço certinho. Entendeu? É. Enfim, desde o tempo fez o bolo assim, né? É. Faz tempo já, viu, pessoal? Vai dar, chega, vai dar, vai dar. Isso aqui, né, Virgínia? Agora a parte branca. Ah, então não fez a câmera aqui. Olha, olha, diferente. Tantas cores? Só um verdinho, a folha verdinha. Embaixo tem rosa do bico. Bom, tá quase final já, né? Se fosse bico com bolo liso, é pra pegar essa metade disso aqui pra chegar ao tirinho. Uhum. Gasta menos. Aqui é um bolo. Roseta, todo com bico M. E ficou mais altinho no meio porque o chuchu não tava é. Um ponto legal, acabou ficando rendendo menos. Prontinho, tá bom. Aqui, meu povo. Eu quero as bolinhas, mas tá vazia. Tá ali, tá ali. Peguei meu? Olha lá, não ali. Aquela transparente lá. Né? De novo, o bico M, pessoal, viu? Só aqui as pitanguinhas, viu? Embaixo, ó. As pitangonas. Eu boto esse papel, mas esse bico aqui, esse aqui, ele gasta mais, ele leva mais gentileza, né? Uhum. Porque o bico é lateral, se ele vai grosso, então... É. Pra não falar que tinha muito chantilly, né? Porque depende da decoração. Igual bico na roseta. Não tem como colocar pôr chantilly. É. Prontinho. Lindo. Sobrou um pouquinho só, né? Porque sobrou mais. Deixa eu limpar a mão aqui com o alto. Pronto. Pra que essa mão é fazer as folhinhas, que eu tava esquecendo já. Pois é. Mas lembrou que as folhinhas, eu tava esquecendo as folhinhas já, viu? Mas que lembrou. Dá um pause na palma pra ele. Ah, não, depois, pra eu ficar as folhinhas. É. Ele tá sem vida por causa das folhas. É, colocar a folha vai dar aquele. Tchan, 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 tchan. Tá quase, tá quase. Tá cagando, né? Parece que não chega mais. Cadê? Agora a parte da... Não, não. Mas lembrou que eu já esqueci já, pessoal. Viu? Ó, esse aqui é um verde que eu fiz um bolo agora mesmo do Batman. Agora não, um pouquinho antes. Do Batman. Aí eu vou...
pegar o verde e vou colocar um pouco de azul. Acabou? Toma aí, acabou já. Ó, verde, eu peguei amarelo e amarelo. É. Verde não, verde eu vou fazer. É, verde eu vou fazer. Aqui ficou uma verde muito azulada, ó. Eu não gosto assim, viu? Então, eu vou colocar mais... Não, mas aqui eu vou... Mãe, dessa rosinha, por favor. Mais amarelado. Não, eu quero verde musgo. Sim, musgo. É. Ó, tá vendo? Aqui tá um verde normal, viu? Eu quero musgo. O que que eu faço? Eu coloco o vermelho, o marrom. Mas tem um rosa que tá aqui. Deixa eu mostrar aqui. Ó, vendo? Aproveitar. Se não ficou o musgo que você quer normal... Tem um pouco de vermelho, um pouco. Porque se ficar muito, fica marrom. Olha, não ficou igual eu quero, tá mais ou menos. Eu quero mais... O musgo ainda. Aqui, ó. Porque é duas gotinhas. Deixa eu mostrar aqui. Lá no fundo. Oi. Ó. Vem lá no fundo. Se eu errar aqui, é pro marrom. Porque quase errei. Ó, tá não, tá ótimo. Já vendo? Esse que eu quero, porque esse combina com essas rosas, né, mãe? É. Se veja. Aqui vem um bico folha. 67. Tá nervoso, hein? Puxar aqui de novo. Agora, dentro e fora, né, moço? Tem que falar, não é natural, não, né? Quer escolher por dentro e... Porque assim tá dentro diferente da decoração. Aqui assim, ó. Não é? Esse verde, esses musgos, ele destaca bem nesse bolo, né, mãe? É, parece que falta uma folha maior, né? Aqui, ó. Vai por dentro. Prontinho. Embaixo tem? Tem, não? Não. Ó, só aqui, né? O bolo tá lindo, minha. A gente tá lindo. Né? Embaixo da ponta, tá? Ah, não. Tem, não? É do... Mas tá bom. Aqui sim tem a lozinha, né? Foi eu mesmo? Eu. Alguém errou que esse tamanho. Ah, é a folhinha mesmo. É. Tá bom, mãe? Tá. Ó, o topo eu vou fazer porque é foto da mulher. Para ser o nome, eu já fiz, tem que cortar. Cortou, mãe? Não. A foto da mulher? Ah, tá no outro que eu fiz. Aí. Mas tá aí. Deixa eu um pouco por cima. Lindo, lindo. Né? Ó, bem bonito, bem legal. Mesmo chantilly dando trabalho hoje, isso aí, isso aqui, eu vou tudo certinho hoje. Uhum. Esse que eu batia mais. Então, muito obrigado. Fique com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Tchau.